Quando o mundo já respirava aliviado depois de a OMS ter declarado em maio o fim da emergência de saúde pública da Covid-19, duas novas variantes do vírus Ômicron surgiram e estão se espalhando rapidamente pelo planeta. Para saber que medidas devemos tomar diante dessa preocupante situação, o debate virtual convidou a doutora Margarete Dalcomo, referência no combate à Covid-19 no Brasil e embaixadora do Movimento Nacional pela Vacinação, e o presidente da Sociedade de Infectologia do Estado do Rio de Janeiro, doutor Rodrigo Lins. Eu agradeço a presença de vocês aqui no debate virtual. Doutor Rodrigo, a variante EG5 do vírus Ômicron, detectada em maio de mais de 50 países, teve seu primeiro caso aqui no Brasil confirmado em agosto, em São Paulo, e recentemente o primeiro caso de transmissão local aqui no Rio de Janeiro de um homem de 46 anos. E outro caso agora de um bebê de 6 meses no Distrito Federal. Já a variante da BA6 foi relatada apenas em Israel e na Dinamarca, mas cientistas disseram que ela é capaz de provocar uma grande onda de contágio mundial da Covid-19. O que o senhor pode nos atualizar sobre esse quadro do coronavírus e qual o grau de preocupação que devemos ter? Olá, Vicente. Inicialmente, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui falando com vocês. Olha, eu queria começar dizendo que o surgimento de novas variantes, ele é, digamos, a evolução natural, de todas as epidemias, né? Então, à medida que essas variantes novas vão surgindo, e é normal que elas comecem uma a suplantar a outra, como aconteceu até aqui, até o momento, com as variantes anteriores. A própria OMS também declarou que essa mesma variante não é uma variante preocupante com relação à gravidade de doença ou a voltar o risco de emergência de saúde pública que tinha sido retirado há pouco tempo. Então, isso é um fenômeno relativamente natural, e a rede, né, de monitorização das cepas e da Covid tem detectado, e a gente vai ver mais casos, né, aqui no Brasil. Não tivemos notícia de aumento de número de casos graves ou de óbitos, de forma que a comunidade médica, a própria Sociedade Brasileira de Infectologia, soltou uma nota tranquilizando a população nesse sentido. Doutora Margarete, eu gostaria da sua análise sobre essas novas variantes. E nessa mesma pergunta, eu gostaria que a senhora dissesse, nesse momento, quais são as recomendações das autoridades contra a Covid, contra essas variantes. Bom dia, é um prazer estar aqui, Vicente, com o Rodrigo, igualmente. Eu estou na presidência da Sociedade Brasileira de Pneumologia nesse momento e nessa qualidade nós temos respondido a muitos questionamentos, seja de colegas, seja de pessoas, sobre esse impacto. O impacto objetivo que nós vimos até agora é realmente um aumento perceptível do número de casos, que é da ordem de 6% a 7%, segundo os dados do Ministério da Saúde. Então, há um real aumento do número de casos pela circulação de novas cepas, que, como disse o Rodrigo muito bem, não é nenhuma surpresa para nós, né? O que nós esperamos é que isso não se reverta numa onda, digamos, mais danosa ou mais comprometedora do ponto de vista clínico da criação de casos. O que nós temos visto, na verdade, é que o mais importante que eu tenho recomendado, e essa seria a recomendação que eu consideraria mais relevante, é que as pessoas estejam vacinadas, que todos tenham recebido a dose da vacina bivalente. As vacinas mais antigas, as 4 doses iniciais que nós recebemos, que não são compostas pelas duas variantes que compõem a vacina bivalente, como a cepa Ômicron, essas não são suficientes para a proteção contra essas novas variantes. E as primeiras observações, até onde nós sabemos, Vicente, mostram, revelam, que estar vacinado com a vacina bivalente nos protege contra a gravidade dessa transmissão de novas cepas. Então, é muito importante. E outra questão que se coloca, cuja resposta não está dada até o momento, mas
Particularmente, eu acho que sim, é se nós e quando precisaríamos tomar uma dose de reforço da vacina bivalente. Então, eu acho que tudo isso não é surpreendente, né? Todos nós estamos muito alertas, institucional e pessoalmente, sobre isso, e não há razão para pânico, mas há razão para cuidado. Essas cepas são transmissíveis e é preciso que todos que ainda não compareceram para receber a vacina bivalente o façam o mais rapidamente possível. Doutor Rodrigo, quer dizer que as pessoas que estão com o ciclo vacinal completo, né, com as 5 doses, né, eu, por exemplo, tenho as 5 doses, a gente se preocupa menos com essas variantes, é mais danosa a nossa saúde, enfim, os resultados são menos danosos para não ser internado. Como é que a gente pode avaliar isso? Sim, eu fico até feliz que vocês tenham trazido já o tema de vacina, que era uma das preocupações dos recados para deixar para o pessoal. A gente passou por uma situação relativamente parecida anteriormente, quando começou a surgir a própria Ômicron, né, que era uma cepa que era menos grave, mas muito mais transmissível, provocou uma grande onda de casos. E da mesma forma, quando a Ômicron foi noticiada pela imprensa, ela foi noticiada com as características muito parecidas dessas novas variantes, né? Olha, ela se replica mais, olha, ela tem a possibilidade de escape, né, da vacina e tudo mais. E à medida que o tempo foi passando, começaram a ser publicados os trabalhos de que as pessoas que tinham tomado as doses de reforço, tinham sim uma proteção contra a Ômicron. Então, acho que o recado da doutora Margarete de que a vacinação é importante, de que mesmo que a gente não esteja tendo um grande aumento do caso de óbito, que as pessoas devem procurar as imunizações. Doutora Margarete, a UFRJ foi alvo recentemente da polêmica ao recomendar o uso de máscaras em seus alunos e funcionários, né? A universidade se justificou alegando o aumento moderado de casos positivos de Covid-19 no campus. O que a senhora acha que dessa medida podemos estar subestimando o aumento de casos na cidade? Está na hora de voltarmos a usar máscara? Olha, uma medida, quando ela é determinada ou recomendada, ela só tem sentido de ser feita, elaborada ou recomendada para ser obedecida. Então, fazer uma medida que não será obedecida, como me parece que ocorreu na UFRJ, não me parece o mais sensato. Então, eu particularmente não fui favorável a isso, porque, por essa razão, né, você baixa uma norma, uma recomendação, ela só tem sentido se ela for obedecida. Ela ser desmoralizada, digamos assim, não é uma coisa correta. E nesse momento eu acho que nós precisaríamos, eu tenho recomendado que algumas pessoas que me telefonam, que me perguntam, eu mesmo viajei de avião recentemente e usei máscara para viajar num voo que era um pouco mais longo. Eu viajei de máscara, via muito poucas pessoas num voo, enfim, de avião grande, tinha duas ou três pessoas só com máscara. Então eu acho que todo mundo que é idoso, que é portador de alguma comorbidade, né? Está tratando câncer, está fazendo uso de medicamento imunossupressor, como muitas pessoas que usam imunobiológicos para várias doenças, né? Não apenas para doenças respiratórias ou para câncer, né? Pacientes com asma grave que usam medicação biológica, essas pessoas, se vão embarcar num avião ou se vão estar num ambiente fechado com muita gente, coisa que eventualmente pode ocorrer, então é uma medida individual, elas devem sim, eu acho que seria recomendável, justificado. Se eu for pegar um voo hoje ou amanhã, e eu vou fazê-lo nesse fim de semana, eu vou de novo viajar de máscara. E é uma conduta pessoal, agora, não pode baixar uma medida para ninguém usar, como não está sendo usada na UFRJ, eu tenho certeza disso. Então, normas têm que, para se justificar, elas têm que ter uma boa justificativa e serem obedecidas. Caso contrário, vai acontecer de novo o que infelizmente aconteceu no Brasil. Nós muitas vezes recomendamos lockdown, por exemplo, na época do auge da pandemia no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro nunca fez, nunca levou a sério, né? Ao contrário de outros locais. Então nós vimos que o resultado foi catastrófico. Então hoje o Brasil tem 38 milhões de casos aproximadamente de Covid-19, com 705 mil mortes
registradas. Então, assim, são dados tão preocupantes, tão tristes, que eu acho que cada um deve ter a consciência de se proteger. Mas, como norma generalizada, eu não recomendaria ainda. Doutora Margarete, muitas pessoas não estão assim mais preocupadas em usar os protocolos de prevenção, né? O uso de máscara, o álcool, enfim, e evitar locais cheios, enfim, todas aquelas regras que a gente fez durante os anos da pandemia, né? Com essa variante é preciso estar novamente atento a isso? Sim, eu acho que individualmente sim, né? Eu acho que a recomendação que eu faria é que as pessoas se protejam. Primeiro, estejam vacinadas adequadamente. Segundo, evitem lugares muito fechados, sobretudo se elas são portadoras de alguma condição de maior fragilidade, que são essas que eu acabei de me referir, né? A vida pode seguir normalmente, pode se ir. Os casos não parecem ser graves até o momento, não são. Quem está internado é quem não foi vacinado ou quem é muito idoso e ou portador de alguma condição clínica subjacente à própria infecção pela Covid-19. É isso, essa é a realidade de hoje. Doutor Rodrigo, eu queria até citar aqui o caso de uma atriz, né, que contraiu a Covid depois de comemorar um aniversário com 700 pessoas, né? Ou seja, é bom evitar lugares cheios nesse momento? Essa recomendação não existe de uma forma geral para a população. Eu acho que boas recomendações são para que as pessoas, isso eu acho que a gente super já devia ter aprendido, com relação ao uso de máscara para as pessoas, primeiro que estão sintomáticas, de forma que elas, ao sair de casa, não transmitam para as outras pessoas, e as pessoas que têm maior risco, como a doutora Margarete falou, também devem se precaver e devem fazer o uso de máscara nesses locais especiais. E, principalmente, como a cobertura vacinal ainda está baixa, principalmente na população mais jovem, a gente recomenda que as pessoas corram atrás de ter os seus esquemas vacinais e doses de reforço completas. Doutor Rodrigo, a ciência ainda nem definiu qual o tempo assim de imunidade que cada vacina contra a Covid-19 pode proporcionar e já estamos diante de novos desafios, né? Que grupos devem ser vacinados e com que frequência para garantir a imunidade da população? Os calendários eles estão variando de acordo com a faixa etária da população, né? Mas em geral a gente tem agora as doses de reforço com as vacinas bivalentes. A cobertura vacinal dessas vacinas ainda não está muito bom, não tem um número aqui de cabeça para trazer para vocês, mas eu acho que à medida que a mortalidade, que os casos, a saída da emergência de saúde pública da OMS, as pessoas pararam muito de procurar, né? Então, essas doses de reforço da bivalente têm que ser as mais o maior alvo assim das pessoas. Então, se as pessoas ainda não tomaram essas doses de reforço, devem procurar o local para vacinação. Doutora Margarete, como que os laboratórios estão se preparando, né, para enfrentar essas novas variantes do SARS-CoV-2? O Brasil está acompanhando essas pesquisas? Sim, claro, o Brasil tem uma participação superativa em todos os. Lembrando que o Brasil foi o país que desenvolveu os maiores protocolos de fase 3 com vacinas, estudos de vacina. O Brasil acompanha isso muito de perto. O Brasil está no momento de produzir, eventualmente, a primeira vacina nasal para a Covid-19, né? Nós desenvolvemos vários estudos aqui. Claro, nós acompanhamos muito de perto. Agora, o mais importante que eu acho que alertar, Vicente, é que nós só temos, até o momento, pouquinho mais de 20% das pessoas que estão protegidas pela revacinação com a vacina bivalente. Isso é muito pouco, né? Pouco mais de 20%. Ou seja, o Brasil, infelizmente, foi vitimado, né, pela contaminação na confiança tão tradicional da nossa população quanto às vacinas, por esse discurso tão nocivo, maléfico e prejudicial à população anti-vacina,
Isso nunca houve no Brasil. Infelizmente, essa contaminação, ela conseguiu se fazer, inclusive em alguns meios médicos. É muito triste para nós isso, né? E a nossa população se amedrontou. A questão das crianças, por exemplo, né? Quantas vezes por dia o Rodrigo deve passar pela mesma situação, mesmo eu não sendo pediatra, mas eu recebo famílias e filhos de clientes, netos, etc., pessoas que me ligam: doutor, a gente pode mesmo levar nossas crianças, filhos, netos, para serem vacinados? E nós dissemos: sim, é para vacinar todo mundo. A vacina está liberada para bebês acima de 6 meses de idade. Então, esse cuidado, esse alerta, essa recuperação da tradicional confiança da nossa população no processo de vacinação é algo que é um compromisso que nós exercemos diariamente, como prescrever uma conduta, não é isso, Rodrigo? É isso mesmo, e respingou em outras vacinas, né? Nossas coberturas vacinais para várias outras vacinas além de Covid acabaram sofrendo com esse tipo de discurso, né? O que é uma tragédia para o nosso programa de imunização. Doutor Rodrigo, o Brasil sempre foi uma referência, né? Quando a gente fala de vacinação, todos nós sabemos, a gente nascia, os pais já estavam preocupados em dar essa vacinação e esse problema aí está se espalhando não só para as vacinas da Covid, mas também para outras vacinas, né? Quer dizer, é uma preocupação e a Covid tão grave aí, né? Exatamente. Então, acho que dá para dizer que praticamente todas as vacinas tiveram queda muito significativa de cobertura vacinal. A gente já teve, alguns anos atrás, coberturas próximas a 95% dos públicos-alvo para cada imunizante. E hoje tem muitas vacinas que não chegam a 70%, algumas chegam a 60% de cobertura vacinal. Né? Então, isso é uma tragédia. A OMS classificou o Brasil como um país de risco, por exemplo, para retorno da poliomielite, que é uma doença bastante grave, que pode deixar sequelas gravíssimas. Né? E de vez em quando a gente tem visto até casos de sarampo, que já foi considerado erradicado no Brasil. Então, é muito Tá triste. certo. Nós vamos fazer um rápido intervalo, debate virtual. Volta já já.